Eu sei que é difícil, sei que é complicado todos os dias você levantar com motivação para poder fazer aquilo que você gosta. E ainda pior se você não tiver uma companhia, não tiver ninguém que possa estar junto com você para poder concluir aquilo durante o seu dia. Bom, se você tem esse tipo de dificuldade, assiste esse vídeo aqui até o final que eu já vou dar algumas dicas sobre isso para você melhorar essa questão e poder fazer tudo aquilo que você não consegue fazer sozinho. Demorou? Bom, então vamos lá. Salve rapaziada, firmeza! Para você que não me conhece ainda, eu sou o Gui e aqui nesse canal eu falo um pouquinho mais sobre roupa e estilo, mas também dou várias dicas bem legais, igual a desse vídeo aqui. Se você gosta desse tipo de conteúdo, eu vou pedir para você deixar seu like aqui embaixo, se inscreve no canal também e ativa o sininho de notificação para vocês receberem notificações todas as vezes que eu postar algum vídeo. Bom, rapaziada, como vocês já puderam ver aí no título do vídeo e nessa introdução também, sei que é muito difícil vocês terem motivações para poder fazer aquilo, acordar todo dia motivado. Ninguém acorda todo dia motivado, mano. E o esforço, ele entra muito nessa questão. Porém, é muito mais difícil para você poder fazer alguma coisa quando você precisa fazer sozinho, ou então você não tem quem faça junto contigo. Acaba ficando um pouco mais difícil e mais chato de fazer. Vou dar algumas dicas aqui agora para vocês exercitarem. É muito legal isso, é muito importante. E eu já vou falando, não é nenhuma especialidade, tá? Eu não sou nenhum especialista nisso aqui. Porém, foram coisas que eu fiz comigo mesmo e ajudou bastante. Bom, rapaziada, eu sempre recebo muita mensagem lá no meu Instagram falando tipo assim: pô, Gui, aqui onde eu moro não tem muitas pessoas que andam de skate, não tem muitas pessoas para mim poder fazer amizade, meus amigos não andam de skate. E eu gosto muito de andar de skate, porém eu tenho que fazer isso sozinho, às vezes é chato, tipo assim, não me dá uma motivação a mais para poder continuar nesse caminho. Às vezes eu penso em desistir. Será se eu desisto mesmo? Será se vale a pena desistir? Isso é uma pergunta muito frequente que eu recebo lá. E aí sim surgiu a ideia de vir falar sobre isso aqui com vocês, fazer esse vídeo. E rapaziada, é o seguinte: esse é um ponto crucial. Cara, é uma parada muito importante pro nosso dia a dia e pra nossa vida. Com certeza é muito legal que tenhamos amigos, tenhamos pessoas para poder dividir o nosso cotidiano, dividir as nossas tarefas do dia, para não ficar tão pesado, tão chato, tão monótono fazer tudo sozinho. Super normal. Porém, isso acontece na maioria dos casos com a maioria das pessoas que são dependentes emocionalmente por alguém, tá ligado? Você já ouviu essa palavra, com certeza foi sobre relacionamento amoroso. Porém, não é só nesse nível que ela se encaixa, são em várias outras coisas também. Amizade, familiares, relacionamento amoroso, trabalho, enfim, em várias coisas. Isso se desenvolve dentro de você mesmo, num sentido que você acaba precisando de outras pessoas para que algo na sua vida seja possível. Existem vários níveis nisso, então não é algo muito simples de poder lidar. Porém, é algo simples de poder entender. E é o seguinte, rapaziada, eu por um bom tempo sempre fui muito apegado nisso, sempre fui muito apegado nas pessoas, tá ligado? Então, tipo assim, pô, preciso ir no centro da cidade ali resolver umas paradas. Vou chamar um amigo para poder ir comigo, não ir sozinho. E por muito tempo eu acabei aprendendo a me acostumar com isso. Então, sempre que eu ia para algum lugar, sempre que eu ia andar de skate, eu tinha que ir andar junto com um amigo meu pro rolê poder valer, para poder ser mais legal. E de fato é. É sempre mais legal a gente ter uma companhia, dependendo da companhia também. Só que, se deixar isso chegar num nível que você fique dependente de outras pessoas para poder fazer o seu rolê, fazer o seu compromisso, vai ficar muito mais difícil, porque as outras pessoas também têm a vida delas. Então, nem sempre alguém vai poder estar junto com você, nem sempre outra pessoa vai gostar da mesma coisa que você queira fazer. E tá tudo bem, mano, são pessoas e pessoas diferentes. Com isso, eu aprendi a lidar da seguinte forma: por que que isso acontece comigo? Por que que eu penso nisso? Por que que eu me sinto assim quando as pessoas não conseguem fazer algo comigo? E várias vezes eu falava assim pros meus amigos: pô, preciso fazer tal coisa, quer colar comigo? Pô, Gui, não vai dar, mano, que eu tenho que fazer tal coisa. E aí eu simplesmente deixava de fazer o que eu tinha para fazer, para poder esperar o dia que a pessoa poderia ir comigo para poder fazer junto. E aí eu comecei a olhar um pouco mais para dentro de mim e entender o que que fazia eu me sentir dessa forma. E eu percebi que eu tava dependente emocional de alguma pessoa, tá ligado? De algumas pessoas em ocasiões diferentes. Isso não é bom, rapaziada. Isso não é legal. Uma forma muito legal de vocês poderem entender isso e tratar isso é se conhecendo, tá ligado? É você poder olhar para o seu eu interior e pensar: pô, da hora, é legal ter alguém junto comigo para fazer as coisas. Mas se eu fizer sozinho, será se eu consigo ou será se eu não consigo? E pode ter certeza que na maioria dos casos você consegue fazer sozinho. Você simplesmente não quer porque não tem ninguém junto. E aí no fundo você acaba arrumando alguma desculpa e acaba não fazendo,
justamente por isso. Mesmo que no seu subconsciente você saiba o real motivo disso, você acaba inventando outra desculpa para poder mascarar essa sensação e esse sentimento. E a partir desse momento, eu comecei a fazer coisas sozinho, coisas comigo mesmo, para poder me desvencilhar desse pensamento, desse sentimento, e poder ter uma vida um pouco mais leve, mais solta, independente de qualquer outra ocasião. E como é que eu fiz isso? Comecei a fazer tudo que eu fazia com outras pessoas sozinho, tá ligado? Por exemplo, às vezes eu saio pra comer sozinho, vou no restaurante, vou em algum lugar sozinho, tenho alguma pendência na rua pra poder resolver. Eu vou sozinho também. Pelo menos pra mim, o skate é uma parada que todo lugar que eu for andar de skate eu vou conhecer alguém, pelo menos aqui perto onde eu moro. Então, tranquilo, sempre vai ter alguém que eu conheça. Mas a ida, o caminho, eu ia sozinho, tá ligado? Então tá tranquilo também. Enfim, é mais ou menos nesse flow, rapaziada. Você tem que aprender a curtir a própria companhia. Depois que você aprende isso, esse pensamento acaba ficando, mano, quase que inexistente. E isso também não muda o fato de ser muito legal quando você tiver alguém pra poder fazer alguma coisa com você. Mas aí você tem que colocar isso na balança. O que é possível e o que não é possível, tá ligado? Isso entra também em um contexto muito legal sobre o seu futuro, sobre a sua vida. Existem dois pensamentos. O primeiro pensamento é, o que eu mais quero agora? E o segundo pensamento é, o que eu mais quero no futuro? Isso se divide em dois casos. Por exemplo, no caso de várias pessoas que se sentem sozinhas ao andar de skate. Tipo assim, pô, tenho muita vontade de ser profissional andando skate. Mas cara, não tem nenhum amigo pra poder andar comigo, tá ligado? Eu não consigo andar sozinho, mano. Não tem graça, não é legal. Só botar um fone no ouvido e andar não é tão legal assim. Só que aí que tá, você precisa de verdade entender o que você mais quer pro futuro. E o que você mais quer pro futuro, na maioria das vezes, só consegue ser possível se você focar no que você mais quer agora, pensando lá na frente. Ou seja, se você quer ser profissional no seu skate, você precisa andar de skate todos os dias. Se não são todos os dias que seus amigos vão estar com você, você tem que dar um jeito de andar sozinho. Porque o que você mais quer no seu futuro depende disso agora. Então você precisa andar de skate hoje, independente se vai ser com seus amigos ou não, para poder alcançar qualidade, para se tornar um profissional skatista lá na frente, entendeu? Então vocês precisam pensar dessa forma, seria muito legal. Isso é para tudo na vida, tá rapaziada? Tô falando do skate aqui porque é o nicho desse canal, mas isso serve para tudo, mano. O que você mais quer agora e o que você mais quer pra sua vida. Você tem que focar nisso. Algumas pessoas esquecem o que mais querem pra vida e acabam focando no que mais querem agora. Ok, a vida é agora, a gente tem que viver agora. Porém, é muito legal que a gente pense no futuro também. Vivendo agora, vivendo o hoje, só que plantando pra colher lá no futuro. Isso é muito bom e exatamente depende da sua independência emocional. Então você precisa ser independente, caminhar com as próprias pernas. Só assim vocês vão conseguir. E isso precisa ser feito de uma forma muito natural e muito leve. Se você ficar forçando, não vai ser legal. Então dia após dia, tenta um pouquinho, tenta devagar, tá ligado? No seu limite, sem forçar nada, sem fazer nada que você não queira. E aí com o tempo você vai acostumando, vai dando certo. E aí você vai ver que em algum momento vai ficar tranquilo, vai ficar tudo certinho. E aí vai chegar um certo dia que você vai perceber que você tá conseguindo fazer as suas coisas sem depender de ninguém. Sem precisar que alguém esteja com você. E a partir do momento que você entender isso, aí sim vai fazer muito mais sentido. Tudo vai ficar mais leve e vai ficar mais fácil com vocês. Então exercitem isso, trabalhem nisso, que vai dar muito certo. Demorou? Bom, rapaziada, o vídeo de hoje foi mais ou menos esse, mais para esclarecer essa pergunta que eu recebo direto lá no meu Instagram. Se você não me segue ainda, entra lá, confere que tem bastante conteúdo da hora. Se quiser me chamar na DM pra gente trocar uma ideia, eu respondo todo mundo lá, demorou? Bem da hora, de verdade. E é isso, mano. Bom, pra você que é novo aqui no canal, satisfação, tamo junto. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Pra você que já acompanha o canal há um pouco mais de tempo, muito obrigado mais uma vez. Tamo junto e até o próximo vídeo.